E aí, pessoal, beleza? Mudete aqui. Infelizmente, já estamos chegando na reta final da nossa série sobre os aumentos dos perks. Depois desse, vai faltar somente o revive. E aproveitando esse pequeno espaço, eu queria aproveitar para corrigir uns erros que ficou para trás. Mas se você quiser pular para o vídeo de hoje, é só olhar a barra de navegação embaixo que você vai poder saltar já para onde o vídeo começa. Bom, não um erro, mas algo que eu mosquei foi no perk Elemental Pop. Que foi o seguinte, eu tava atirando ali no zumbi, eu tava esperando sair o dano elemental no zumbi, só que não tem. Só que na minha cabeça, na hora, todo mundo aparecia o dano elemental, mas não é, só nos boys e na aranha também, na aranha, no verme também aparece. Então, no vídeo eu me confundi nisso, falei, pô, por que não tá aparecendo? E no zumbi normal, não aparece. Aí depois, vem o segundo ponto, que tem gente que acha que eu errei. Eu tava atirando em um boss e tava aparecendo dano de raio. Eu tirei no Mangler e não apareceu nada. Porque o Mangler não é vulnerável ao raio, entendeu? A choque, não é. Ele é vulnerável ao fogo. Aí nisso que eu buguei, entendeu? Eu falei, pô, por que não tá aparecendo? Mas qual era o aumento que eu tava usando? O aumento, ele aumentava a fraqueza elemental do zumbi, entendeu? Então eu pensei que mesmo sem eu ter esse elemento na arma, ele iria acionar o aumento. Porque qual é a função do Elemental Pop? Ele dá esses mods aleatoriamente, né? Então eu pensei que eu não precisava ter esse aumento para funcionar. Na minha ingenuidade, assim que deveria funcionar, não é verdade? Alguém concorda? Vocês entenderam? E depois eu testei, eu acho que eu não vou achar a gravação agora. Eu joguei sem mods de munição e comprei o Elemental Pop e ativei esse aumento para ver se atirava várias vezes ali e não funciona. Então, na minha ingenuidade, eu pensei que mesmo sem um mod de munição, o Elemental Pop iria ativar a si mesmo. E não funciona assim, dessa forma. Você tem que ter um mod para ele funcionar. E não consegui comprovar, vi algo assim tão diferente dele realmente ativando a fraqueza elemental do inimigo. E agora, sobre o Deadshot Daiquiri, teve um aumento que eu falei que é sobre dispersão ao tiro livre. Esse eu não tinha entendido também. E a galera comentou, poxa, atira na parede pra ver. E realmente eu atirei na parede com a 12, com esse aumento ativado, e eu senti que agrupou um pouco mais as balas. Vocês estão vendo no vídeo, então eu acho que realmente ele agrupa mais as balas. E essa foi a diferença. E agora já podemos partir pro vídeo de hoje. E vamos conferir os aumentos do Speed Cola, que na minha opinião, foi um perk que recebeu as piores melhorias. Temos aqui o super carregado, melhorias de campo, recarrega um pouco mais rápido, ok. Fórmula clássica, a velocidade de recarga é ainda mais rápida. Então, esse aqui que eu também fiquei meio assim, já falo mais pra frente. Recarga fantasma, os carregadores recarregam lentamente ao longo do tempo. Aumento pequeno, roleta bruta, a caixa do mistério escolhe muito mais rápido. Então, esse aqui eu achei um lixo, né? Mas, pelo que nós aprendemos nos vídeos anteriores, nada é dispensável. Por mais que pareça ruim, você acaba utilizando um aumento ou outro. É como o Stamina Up, pra quem voltar lá e assistiu o vídeo do Stamina Up, eu falei que o dano de queda não era legal, era o que eu menos usaria, e hoje eu tô usando ele. Porque na estratégia que eu tô fazendo lá em cima, matando, fica com Mangler, fica com Abominação, cara, eles te jogam longe. E às vezes você cai já com a vida baixa, então se você cair com essa pancada dele, já é down. Então hoje eu tô usando, que deveria ser inútil, porque na verdade essa função já é do pega the flop, né? Só jogar ele pro lado errado, e agora a gente tem que usar isso aí. Troca rápida, agiliza a troca de armas. Esse aqui eu não lembro se o Speed Cola já fazia isso, se ele já tinha essa função. Não consigo me lembrar. Mas já deveria, porque o Speed Cola praticamente ele dá poderes pra mão, né? Pra você recarregar rápido e tudo mais. Então, ele já deveria ter essa função. Se alguém souber me responder, mas eu acho que não tinha. Mas deveria, né? Então tá aqui o troca rápida, agiliza a troca de armas. E por último tem arremessador rápido, mobiliza equipamentos mais rápido. Ok também, mas é o que eu falei, não tem nada que super caramba, eu preciso upar esse punk, eu preciso usar. O melhor que tem de você só ler aqui é o super carregado, que carrega a melhoria de campo mais rápido, na minha opinião. E a fórmula clássica ali deveria ser algo insano, sabe? Você encostou, carregou. Tem que ser insano. A função do Speed Cola já é essa, você recarregar rápido. Então, aí você junta com a fórmula clássica, tinha que ser algo flash. Tuf! Apertou, tá carregado. Bom, mas vamos lá. Nessa gameplay eu precisei testar tudo. O quanto que era mais rápido carregar a arma, carregar a melhoria de campo, girar a caixa. E agora, não tenho certeza, mas eu não sei se alguma coisa mudou no jogo, mas eu tinha certeza que o manto do éter para carregar pelo menos a primeira vez precisava matar pelo menos 120 zumbis. Nessa minha gameplay, ficou entre 100, 107... Não ficou um número exato, aí eu não sei se tem outras variáveis, sabe? Ou atirando no peito, ou atirando na cabeça.
Depois que eu assisti a gameplay, eu comecei a pensar nisso, então eu não sei. E outra dúvida que eu tinha, se na segunda vez também era necessário essa mesma quantidade de morte. E realmente é igual, cara. Se matou 100 pra carregar a primeira vez, na segunda vez também vai ser. Entendeu? Ficou nessa média aí. Aí eu usei o supercarregado e realmente, cara, deu uma diferença boa. No primeiro teste, vamos supor que o número exato seja 100. Já quando eu usei o supercarregado, passou a ser 68. Só que eu percebi também que não é um número constante, fica variando. Aí tem essa questão que eu falei, não sei se você matar com mod de munição, com tiro no peito, tiro na cabeça, se influencia no final desse resultado, porque ficou variando muito. Uma hora foi 68, outra hora 70, outra hora 88, entendeu? 88 é muito perto de 100, então já a diferença foi pouca, mas de 68 para 100, a diferença já é bem maior, né? Então, tem algo no meio do caminho aí, mas o supercarregado funcionou muito bem. A fórmula clássica, vou deixar para vocês agora no vídeo, a diferença de você carregando com Speed Cola, carregando sem, você usando a fórmula clássica. A fórmula clássica para mim é como ele deveria ser, é como ele deveria funcionar no normal. Por isso eu disse que no início a fórmula clássica deveria ser algo insano, bem diferente mesmo. Mas na minha opinião, de jogador antigo, eu acho que essa aí seria a velocidade normal do Speed Cola. Para quem conhece Zombies, me fala se isso aqui não é o normal dele. Recarga fantasma. Os carregadores recarregam lentamente ao longo do tempo. Eu achei ele legal também. Você vai jogando, você não precisa ficar recarregando. As balas já mudam para um pente automaticamente. Só vi uma diferença, pelo menos no meu teste, que eu testei pouco, mas eu testei, é que enquanto eu estava atirando, não carregou. Enquanto eu atirei, fiquei com a munição baixa, ele carregou. Enquanto eu estava atirando e essa arma que eu tô tinha bastante bala, não carregou, entendeu? Só carrega no momento que você tá parado. O pente tem mais ou menos 100 balas, aí vamos supor que você gastou 80, vai carregar. Gastou 50, vai carregar. Mas, pelo menos comigo, no tempo que eu atirei, não carregou. Eu acho que deveria carregar, né? Na minha opinião, eu acho que ele também deveria carregar. Ele não te dá munição, ele só joga do pente pro carregador, entendeu? Bom, aí vem a roleta bruta. Esse aqui, pra mim, que é um dos piores, não senti tanta diferença. Você vê que tem algo diferente, você vê que a caixa tá um pouco mais rápida, né? Mas não é algo absurdo. Tinha que ser absurdo. E não tem muita utilidade, né? Inclusive, eu gravei também comentário ao vivo, mas preferi agora falar por cima do vídeo. Eu queria saber se vocês estão usando bastante a caixa nesse Brawl 6, porque eu quase não vou, cara. Eu não preciso. Eu quero upar uma arma, então já tô com a minha arma upada. Eu entro com ela, pego minha Mustang lá, ou monto a Shotgun. Então eu não tenho necessidade de ir na caixa. E vocês, como é que tá isso aí? E eu não recomendo também que você vá na caixa. Isso aqui já fica uma dica geral mesmo, por quê? Quando você vai na caixa e você estoura ela, quando ela sai de lugar, aí aparece um novo drop no mapa, que é o... Esqueci como tá em português agora, mas é o Fariseiro. É aquele drop que você vai na caixa por 10 pontos. E então, quando você estoura a caixa e começa a vir esse drop, você tira a chance de vir drop melhor na partida. Eu ainda não tenho certeza aqui no Brawl 6, mas geralmente nos zombies clássicos tem 4 drops por round. Então, vamos supor que você precisa que venha um Stun Kill para ajudar o round, um Double Punch para te dar mais pontos, um Max Ammo para recarregar as munições e por aí vai. Mas é agora, você estourou a caixa e tem um Fariseiro. Aí o Fariseiro vai tomar lugar do Double Point, vai tomar lugar do Stun Kill, vai tomar lugar do Max Ammo, entendeu? Então não recomendo que você use a caixa, que você estoure, só se você precisar muito, você quer muito tirar uma arma lá pra você upar, entendeu? Pra mim não compensa muito. E depois vem o arremessador rápido. Esse aqui eu gravei essa gameplay, não tinha testado, mas hoje de manhã eu voltei e testei, porque eu não senti muita diferença. E eu imaginei o seguinte, falei, poxa, eu acho que ele vai dar uma diferença no Monkey Bomb. E foi aonde eu consegui notar que realmente deu diferença. Mas é algo assim, cara, não tão importante, né? A gente não usa Monkey Bomb direto. Inclusive, pessoal, eu acho que tá bugado, né? Eu conseguia montar duas granadas de distração, eu conseguia montar dois Monkey Bomb. Nessa partida eu não consegui e ainda bugou. Tinha uma hora que ele tava no meu inventário, eu tentava lá comprar, fazer outro, não conseguia. Aí depois eu ia montar outra coisa, aparecia ele no inventário, caía no chão, foi uma loucura. Então tá bugado. Que antes dessa season, tava funcionando sim de você conseguir montar dois equipamentos táticos. E agora não tá, tá bugado. Então eu pude notar bastante diferença no Monkey Bomb. Realmente ele ficou mais rápido. Mas nas outras granadas, não senti diferença. Para mim não vale a pena. E agora, já posso dar aqui meu veredito final. De aumento maior, o que eu mais vi necessidade, eu acho mais importante, realmente, é a melhoria de campo. Quanto mais rápido ela puder encher, para mim é melhor. Que é a única coisa que faz mais diferença. Eu uso bastante a melhoria de campo, não só para me salvar, mas pra salvar a equipe também. A fórmula clássica, eu tô achando ela um desaforo, entendeu? Não deveria existir, mas tinha que ser algo insano, algo bem louco mesmo. E recarga fantasma, eu achei ok, mas por ele não carregar enquanto eu estava atirando,
aí desqualifiquei ele, entendeu? Por isso, eu achei aqui o melhor e o mais importante, na minha opinião, é o supercarregado. Não que os outros também não vale a pena usar, entendeu? Tudo é estratégia. Esse punk aqui também, ele tá igual aos outros. Não posso sim só definir um melhor, mas sim o que você precisa. Eu tenho certeza também que numa estratégia camper, a fórmula clássica vai acabar ajudando, né? Mas, na minha opinião, eu fico com o supercarregado. E de aumento pequeno, cara, eu vou ficar com dois inúteis aqui. Ou mobiliza equipamento mais rápido, ou troca rápida, né? Eu acho que eu ficaria de troca rápida. Trocar de uma arma para outra é mais rápido. Então foi isso. Esse foi o vídeo. Queria saber muito a opinião de vocês, qual a sua escolha, o que você achou sobre a minha escolha também. Então não esquece de deixar um like nesse vídeo, deixar um comentário, se inscrever no canal se for inscrito. Aquele abraço, até mais e tchau.